Dentro do método Tanque, que é o método que eu utilizo com os meus alunos da mentoria, a gente tem uma fase que é a fase da assimilação do conteúdo. E o que significa assimilar o conteúdo? Significa você recepcionar informação, seja uma videoaula, você está assistindo a videoaula, você está recepcionando aquelas informações. Seja você ler o PDF ou o livro, porque quando você está lendo, você está ali também recepcionando as informações. Então, às vezes, o professor, ele transmite uma informação de uma forma tão clara, tão objetiva e tão direta, que você não tem dúvidas. Você se lembra daquilo ali imediatamente, você assimila aquilo ali imediatamente. Se lembra se você já estudou em outro momento no passado. E assimila se é a primeira vez que você está estudando aquele conteúdo. Então, isso é quase que automático. E isso, em alguns momentos, acaba sendo um problema. Por quê? Porque como você assimila isso muito rápido, quase que de forma automática, você acha que não precisa ter uma ferramenta para voltar a estudar esse conteúdo no futuro. E o problema é que quando você não volta a estudar esse conteúdo no futuro, você simplesmente esquece. Você entendeu, isso é fato, mas você ficou muito tempo sem se deparar com aquele conteúdo novamente. Então, você está fadado ou fadada a esquecer esse conteúdo no dia da prova. Por isso é que entra um fator que eu julgo extremamente importante, que é o resumo. E hoje muitos discutem da eficácia do resumo. Ah, que com resumo se perde muito tempo, e resumo é isso, resumo é aquilo. Nada disso. Às vezes você hoje tem esse pensamento ou recebeu essa informação de outras pessoas, de outros professores ou mentores, etc. Por quê? Porque você não aprendeu a criar resumos de forma correta. Então hoje eu vou te ensinar os 4 passos para você ter resumos altamente eficazes. Resumos que vão realmente permitir uma boa revisão e a memorização total do conteúdo que você tem que estudar. E aí, professor Fabiano Pereira na área para mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo para te tirar dessa vida de eterno candidato, eterna candidata e garantir a sua aprovação de uma vez por todas em um concurso público. E não é só aprovar e ficar na lista de bem classificado, não, é assinar o termo de posse, viu? E pode contar comigo nessa jornada. E ó, você tem uma dívida comigo. Se você ainda não se inscreveu no canal, clique aí e se inscreva agora, porque isso é muito importante para mim. Quanto mais pessoas inscritas aqui no canal, mais conteúdo de qualidade e muito mais informação de forma gratuita. Inscreva-se aí. Alguma dúvida? Pode postar aqui nos comentários também, que a gente vai conversando até chegarmos a esse ajuste total sobre a sua preparação. Para eliminar de uma vez por todas aquela ideia de que resumo é muito difícil de fazer, de que resumo é muito complexo, de que você perde muito tempo fazendo resumo, hoje eu separei os 4 passos essenciais para você ter bons resumos em mãos. O que eu quero é que você tenha um bom resumo em mãos para realizar as suas revisões e, no final das contas, memorizar todo o conteúdo que você precisa para acertar as questões do dia da prova. Primeiro passo. Se você não tem o hábito de criar resumos, então utilize os resumos que já foram criados pelos próprios professores. Como assim? Olha, se você vai pegar o meu curso, por exemplo, curso gabaritando as provas de direito administrativo, ou então, sei lá, direito eleitoral exemplificado, o que vai acontecer? Quando você pega esse PDF, você percebe que no final da aula eu faço um resumo. Então, às vezes, a parte teórica da aula, ela tem mais ou menos umas 80 páginas. No final, eu deixo um resumo ali de 6, 7, 8 páginas no máximo. Aquilo ali já é o professor dizendo, isso é o mais importante do conteúdo, de tudo que você estudou até agora. Então o professor já te entregou um resumo de bandeja, já te entregou um resumo prontinho. O que você vai fazer? Eu recomendo para meus alunos da mentoria fazer o seguinte, eles imprimem esse resumo que fica ao final da aula, geralmente tem 3, 4, 5 páginas, é a média essa aí, 5 páginas, por exemplo. Imprime aquele resumo que fica no final da aula, e quando eles estiverem estudando aquele conteúdo, eles deixam sempre esse resumo do lado. E à medida que eles forem percebendo que leram alguma coisa no PDF, ou assistiram alguma coisa na videoaula, e que aquilo não está no resumo, eles acrescentam. Então você pega uma canetinha, puxa a setinha para cá e escreve. Puxa a setinha para cá e escreve. Vai colocando ali naquele resumo básico do professor aquilo que você julga essencial, importante para você, mas que não está no material do professor, entendeu? Então isso já vai te poupar um tempo gigantesco e você tem certeza de uma coisa, o que é realmente basicão, importantíssimo desse conteúdo que eu tive que estudar, que eu terminei de estudar, está num resumo do professor. Então eu vou complementar com aquelas informações que eu julgo superficiais ou supérfluas, vamos dizer assim, né? Só que com esse resumão, você não precisou investir aqueles 15, 20, 30 minutos para criá-lo. Olha que mão na roda. Segundo passo, insira no seu resumo apenas as palavras-chave. Olha, o grande obstáculo que a maioria dos candidatos enfrenta é justamente nesse segundo passo. Por quê? O candidato não sabe exatamente o que tem que constar no resumo. O resumo tem que ser feito de palavras-chave, das palavras mais importantes.
Por exemplo, quando você está estudando princípios de uma determinada disciplina, o simples fato de você ler o princípio, da legalidade, você já tem que se lembrar de tudo o que se refere àquele princípio da legalidade. Se você está fazendo a sua revisão, bateu o olho em princípio da legalidade e não se lembrou de tudo, você vai puxando uma setinha para cá, uma setinha para lá, complementando as informações, colocando novas palavras-chave para você se lembrar lá na frente desse conteúdo. É isso que você tem que fazer. Então não fique com medo, desafie o seu poder de memorização. Quanto mais você desafiá-lo, mais você vai treinar a sua memorização e mais você vai ter condições técnicas de jogar na sua memória de longo prazo aquele conteúdo que está sendo estudado. Dá uma olhadinha nesse resumo aqui, ó. Esse resumo, cara, é um resumo que eu fiz lá quando eu estudava para concurso público. Tá vendo que tá todo encardido aí? Eu fui mexer um dia nos materiais e achei esse resumo aqui. Esse resumo é um resumo bem completo. Esse resumo é um resumo do tópico lá de processo penal. Nem sei, eu não estudo processo penal mais, então nem sei se mudou muita coisa aí de mutatio libere, não sei o quê. Nem sei o que é isso mais. Só que se eu pegar esse resumo hoje e fizer uma leitura durante 10 minutos, eu vou lembrar de muita coisa. Só de eu bater o olho, olha, isso aí tem anos e anos que eu elaborei. Se eu bater o olho hoje, eu já vou começar a me lembrar de muita coisa. Se eu pegar o livro para ler ao lado desse resumo, show, meu resumo está prontinho. Claro, se teve alguma atualização, eu vou ter que atualizar. Mas fora isso, está um resumo prontinho. Tá vendo aí? Então perceba que eu apenas coloquei o quê? Coloquei os tópicos mais importantes. Eu só citei os tópicos mais importantes. Então cada palavrinha dessa que eu bato o olho, eu tenho que me lembrar das informações. Aí quando eu estou fazendo os resumos, se por acaso eu percebo que ficou alguma coisa para trás, eu vou lá e acrescento. Setinha para cá, setinha para cá. Esse resumo vai crescendo à medida que eu vou evoluindo no conteúdo. É isso que você tem que ter em mente. Então não tenha medo, não tenha receio de colocar uma palavra para significar uma página do livro, uma palavra para significar um parágrafo. Não tem problema. É assim mesmo que funciona um resumo. Terceiro passo. Use cores diferentes na elaboração do seu resumo. Isso é muito importante. Por quê? Especialmente se você for uma pessoa mais visual, porque as cores vão diferenciar muito quando você estiver fazendo as revisões. O que é selecionar cores diferentes? Você pode pegar aquelas canetinhas de destaca-texto, sabe? Não tem de várias cores? Por exemplo, quando você está ali fazendo o seu resumo, tudo que está sendo destacado de verde, você já sabe, isso é prazo. Os prazos estão de verde. Tudo que está destacado de amarelo é informação excepcional. Ou melhor, informação relativa a exceções. Quando você lê a lei, ou quando você lê um material, não tem exceção? O direito é isso e isso, vírgula, exceto não sei o quê. Então, essas exceções que as bancas adoram cobrar, você coloca lá em amarelo. Em vermelho, você vai colocar as palavras que são exclusivas ou inclusivas. Por exemplo, apenas, somente, em qualquer hipótese, em caráter excepcional. Então, essas palavrinhas, as bancas adoram incluir ou retirar do contexto para transformar aquela alternativa em errada. Então você vai pegar uma cor para cada situação dessa. Isso facilita muito na hora de fazer os resumos lá na frente. Por quê? Quando você estiver fazendo os resumos, você vai perceber que só de você bater o olho na cor, automaticamente você se lembra do que significa aquela cor. Isso vai te ajudar demais e vai acelerar os seus processos de revisão em cima dos resumos. Tá percebendo aí, né? Fazer resumos não é algo extraordinário, não é nenhum bicho de sete cabeças, desde que você realmente utilize as estratégias corretas. E olha, se você quer aprender a estudar de verdade, se você realmente quer alcançar um novo patamar dentro da sua preparação, aqui na descrição do vídeo estou deixando alguns links para você clicar. Clica nesses links, vai lá, conhece esse material, porque vai te ajudar demais. Você vai alcançar um novo patamar na sua preparação. Se você, por exemplo, quer informações para minha mentoria, aqui embaixo também tem um link na descrição do vídeo. Clica lá para você conhecer mais informações, porque às vezes você está aí travado no seu 70%, 80% de acertos, quer melhorar, mas não sabe a quem recorrer. Pode contar comigo nessa jornada, porque eu vou te ajudar. Quarto passo, atualização constante dos resumos. Olha, os seus resumos são vivos, ou seja, você não vai criar um resumo e vai deixar guardado na gaveta, não. Às vezes você estudou um tópico sobre licitação e elaborou um resumo. Só que aí você foi resolver questões de prova lá no futuro e você percebeu, poxa, essas questões aqui eu nunca tinha visto, são informações diferenciadas. Isso inclusive nem está no meu resumo e eu tenho percebido que já é a terceira questão que eu resolvo sobre esse assunto. O que você vai fazer? Você vai pegar aquelas informações e vai inserir no seu resumo.
É isso que você vai fazer. Então você volta lá, entre aspas, né? Desarquiva o seu resumo. Bom, acho que não vai estar arquivado, né? Mas se por acaso tiver, tira da gaveta e faz uma setinha para cá, uma setinha para lá, colocando as informações sobre aquela questão que você acabou de resolver. Então seus resumos têm sempre que estar atualizados. Tem sempre que estar em constante mutação. Não fique com vergonha de ter resumo todo embaralhado, cheio de informação, setinha para cá, tudo colorido, cheio de garrancho. O resumo foi feito para você. Então você não está criando resumo para vender para ninguém. Nem para eu ficar analisando, tá bonito, tá feio, sua letra tá garrancho ou não é. E daí, cara? Você que tem que entender o que está escrito no resumo. E não outra pessoa qualquer. É você. O resumo é seu. Então deixe de firulas, deixe de flu-flu-flu. Escreva um resumo que adapte e que atenda às suas necessidades. Na minha opinião, esses são os 4 passos essenciais para ter um resumo realmente efetivo e que consiga fazer com que você tenha revisões também efetivas. Revisões completas e que joguem toda a informação absorvida lá na sua memória de longo prazo. Agora, tem alguma dúvida, tem algum questionamento? Coloque aqui nos comentários que a gente vai conversando. E deixei na descrição do vídeo aqui também alguns links muito importantes para você. Se você, por exemplo, não me segue ainda no Instagram, vai lá agora que lá está cheio de conteúdo extra, cheio de conteúdo complementar. É @FabianoPereiraProf. Está aqui também, ó, na descrição do vídeo. Vai lá e começa a me seguir e pode me chamar lá, viu, professor? Já que você me deu essa liberdade, estou te chamando aqui para tirar uma dúvida, estou lá à sua disposição. Combinado? Bons estudos, sucesso para você e a gente se vê em breve. Até mais.